Glória a Deus. A gente tá descarregado. Né? Jesus Cristo do céu. Esse aqui é o lugar. Eu não tomei café, olha bem ainda, a gente tá esperando. Pois é, galera, é assim mesmo. A luta continua. Deus está no controle. Se não fosse o Senhor que estivesse ao nosso lado, ora, diga a Israel. Chegar a tomar banho, tomar café e amanhã viajar, fazer o carregamento lá no Prato de Neópolis, com fé em Deus. Na grande avenida São Paulo. Vai tirar a água não, tá na caixeira não. Vai tirar a água não. Aqui, galera, na frente desse vermelhão aí.
galera, vou lá em casa buscar a banana ali do meu amigo Clodoaldo. Pois é, galera, estamos aqui, viemos trazer as canelas de fogo aí no culto, no ensaio, né? As mulheres de Deus. Ensaio do grupo, né? Como eu falei, já tô com o caminhão carregado, com fé em Deus, amanhã pisar pra tudo em Neópolis de madrugada, fazer o carregamento do chiclete do macaco.com. Beleza então, galera? E é isso aí, né? Mostrando aí mais um vídeo aí nessa noite de quarta-feira. Porque nós temos vídeo aí todos os dias, galera. É simplesinho, mas conteúdo aí da nossa capital sergipana, essa bonita capital, nessa metrópole brasileira, aqui no estado do Sergipe. Estamos chegando aqui na Avenida Maranhão. Vamos fazendo a reportagem para vocês aí, né? E através dessa plataforma maravilhosa, o YouTube. E já quero mandar um forte abraço para o irmão David lá no estado do Pernambuco, Sandro, promotor, toda a galera inscrita no canal aí. Tem mais gente, rapaz, que eu falei que ia narrar o nome, tô esquecido agora. Mas é muita gente, graças a Deus, e Deus vai me dar mais e mais inscritos aí, para a honra e a glória do nome do Senhor Jesus. E a gente falar no amor de Deus. Teve um inscrito que mandou falar, rapaz. Ia falar do nome dele, mas esqueci agora. Ah, foi o irmão. O irmão já que trabalhou lá, irmão, que trabalha na... verdura, né? Esqueci o nome da empresa. Falou o nome. Forte abraço aí, irmão. Já tá boa lá também, ele vai se lembrar. Manda. Ele é gente boa da melhor qualidade. Já trabalhar na empresa também e merece todo carinho. Ele falou que botasse, ele assiste, né? Ele é inscrito no canal. E Deus vai abençoando. Tô sabendo o nome dele ainda, não esqueci, mas... esqueci o nome dele, mas... tá valendo, irmão. Forte abraço aí. Motorista lá da empresa lá, né? Pra gente boa. Então, um abraço pra todos os inscritos no canal. Beleza, então, galera. Eu vou... fazer quase o meu percurso, né? Eu vou levar umas bananas ali para um colega que eu trouxe da Bahia e prometi a ele, né? Quem promete deve, né? Meus queridos e amados irmãos e ouvintes do canal. Aí a farra como tá aí na frente, porra, bebendo. Hoje é dia de jogo aí, né? Tu passa esse jogo aí, assistindo o jogo já. Estamos na rua Alagoa, galera. Pois é, galera, a luta é grande, mas Deus é maior, né? Deus pode todas as coisas, ele sofreu muito mais do que isso, né? E nós estamos aí para glorificar, exaltar o santo nome do Senhor Jesus. Ele morreu por nós, por mim e por você.
que vai assistir esse vídeo, dando glória e aleluia. Compartilhar o vídeo aí com seus amigos. Beleza? Então, galera, pra gente botar mais e mais conteúdo pra vocês aí. Pegar aqui a grande avenida Maranhão de novo aqui. Pegar aqui o retorno. Cheio de buraco, tá bom? Dá uma recapeada aí, tá bom, galera? Cadê o chefe de obra aí, o chefe aí da obra aí? O chefão aí pra tapar esses buracos da avenida aí. Aqui é porque tem um depósito aí, tá cheio de buraco também. Pois é, galera, vamos pegar aqui a pracinha da Maranhão. Vamos. O que que ele está fazendo nessas horas? Estão tudo bebendo aí, é? A pracinha da Maranhão aqui, galera. Bonita aí, ó. Vou pegar o retorno aqui para retornar para Rua Bahia. Estamos no Santo Dumont, na entrada do Santo Dumont. Vamos pegar Avenida Maranhão. Só os carros passar aqui, né? Beleza, galera. Aí uma academia aí na frente. Pegar o sinal verde aí. Pois é, galera, se gostou, dê aquele joinha aí, você, aqui na rua de Aracaju, fazendo esse percurso aqui, né? Vai vocês conhecer aí as grandes avenidas aí, posto aqui, já morei aí nesse posto, casa do posto aí.
10 anos. Já somos cidadão sergipanos. Eu, minha esposa Marisa e meu filho Inácio. Cidadão sergipano dessa belíssima cidade, capital de Aracaju, no estado de Sergipe. Estamos aqui no semáforo. Abriu o semáforo. Beleza então, galera. Valeu, um forte abraço. Deus abençoe a todos aí. Não se esqueça, deixe seu comentário. Beleza então, valeu. Tudo de bom. Fui.